that will continue to be under debate consideration in the months and years ahead the energy security act also talked about life cycle analysis of greenhouse emissions basically talking about the issue of land use well that is something that has not been implemented yet it is still in the Dialogue stage, or I should say, comment stage, as we call it in the United States. And to underscore this partnership between our two countries, EPA will be here the first week of July to solicit input from our partner, from Brazil, as they formulate the policies that will go into place. There is one paragraph that I have used in a speech since I gave. My first speech on this subject three years ago. It is obviously there are any number of obstacles to overcome in shifting from a global petroleum based economy toward one more balanced that would now include biofuels and other renewable energy sources. Such a shift would be every bit as dramatic as that seen when the newly industrializing world moved from wind, water, and horsepower to coal, or the shift in the 19th and 20th century from coal and oil. And yes, we don't have all of the answers today, but we do have a commitment to this transformational energy resource, both Brazil and the United States, without any question. President Obama has recently said, I think we have the potential to exchange ideas. Technology to build on the biofuels cooperation structure that we have already established. We can and we should. This conference supports that initiative. Your interest here today is obviously recognition of it, and I look forward very much to seeing this partnership continue to bloom and blossom with the support of many of you, of you here in this room. And I also want to thank Ambassador Amato for being a great partner and having the same desires that the United States has in making this a foundation of our relationship. Thank you all very much. Obrigado. Muito boa tarde. Uh, diferentemente do embaixador Sobel, eu sou um especialista nessa matéria há oito meses. Eu era embaixador em Tóquio, feliz, e não sabia. Uh, fui convidado para essa função no entendimento do Itamaraty de que a questão energética passou a ser uh, estratégica para a política externa. Há três anos atrás, o Itamaraty criou o Departamento, a Direção-Geral de Energia, e há oito meses atrás criou uma Subsecretaria-Geral de Energia, para uh, reconhecer publicamente a necessidade de termos uma interlocução de mais alto nível com o mundo nessa área considerada estratégica. Uh, eu cheguei do Japão num dia e no dia seguinte eu estava visitando Uh, indústrias uh, usinas uh, paulistas uh, centros de pesquisa em são paulo e fui para brasília para no dia seguinte ter a primeira reunião com uh, o comitê do memorando de entendimento uh, e eu tive do outro lado um senhor com uma autoridade enorme uh, um americano secretário de estado para a energia que com toda a sua carreira e visão me olhava com alguma condescendência. No entanto, foi muito fácil manter essa primeira reunião e muito fácil seguir trabalhando nesse tema, porque nós estamos falando de interesses nacionais muito claros. Eu faço uma pequena introdução. Eu era embaixador em Tóquio, como eu comentei e uma das minhas funções era tentar vender aos japoneses uh, o etanol. Comprem etanol do Brasil, é uma boa opção o etanol do Brasil. E os japoneses entendiam que era uma boa opção, mas um dia um senhor com uma autoridade enorme, ele tinha sido presidente da Toyota e também presidente da Kendaren, que é a associação que reúne todos os empresários uh, industriais, comerciais do Japão, portanto era praticamente um ex-primeiro-ministro, e ele me disse: Ah, o senhor quer que nós compremos etanol do Brasil para diminuir a nossa dependência do petróleo árabe e ficarmos então dependentes do Brasil, porque só o Brasil produz etanol. Foi quando eu entendi, de uma maneira muito óbvia, que a nossa primeira prioridade devesse ser aumentar o número de produtores mundiais de etanol. Senão, nós nunca venderemos o etanol. Enquanto eu chegava a essa conclusão, o presidente Lula dava uma instrução de que nós deveríamos trabalhar para a criação de um comércio, de um mercado internacional para o etanol. E o recado do presidente Lula era muito claro, a comoditização do produto. Para o que seriam necessárias, entre outras coisas, necessários, entre outras coisas, o aumento do número de produtores e o aumento do número de consumidores de etanol. Uh, quando assumi a subsecretaria, passei automaticamente a trabalhar nessas prioridades determinadas pelo presidente e determinadas pelo interesse nacional. E aí é extraordinário, porque esse memorando de entendimento com os Estados Unidos abre é, janelas muito grandes na relação entre os dois países, numa vertente, primeiro, bilateral. E por se tratar de dois países muito grandes, Estados Unidos e o Brasil, uma natural vertente mundial. A vertente bilateral é a vertente da intensificação da cooperação na área de pesquisa tecnológica. O Brasil, depois de 30 anos de um investimento heróico, no setor uh, agro coleiro conseguiu uma liderança extraordinária na tecnologia de transformação da cana de açúcar em etanol. Mas nós hoje usamos um terço da cana de açúcar é a parte uh, da sacarose, uh, o bagaço e a palha. O bagaço é usado como uh, energia elétrica. Queima-se o bagaço para que a unidade é, produtora de etanol, funcione. É como se estivesse gastando, queimando é, petróleo, estivéssemos gastando, queimando dinheiro. Só que não conseguimos ainda transformar o bagaço em etanol. Tem uma coisa que os técnicos chamam de hidrólise celulósica, o é um nome lindíssimo é a ruptura da, da, da célula de, do, da celulose com o que será competitivo transformar uh, o bagaço e a palha em também etanol. Tem que ser mais competitivo do que hoje se economiza com o uso de eletricidades via uh, bagaço e não eletricidade tradicional. Mas com o que eu quero dizer é que o que se chama de etanol de primeira geração no Brasil tem ainda um amplo uh, horizonte de desenvolvimento. E é um pouco irritante, às vezes, a gente ouvir as pessoas dizerem é, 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 biocombustível de segunda geração, de terceira geração, numa insinuação de que são melhores, quando o nosso, que hoje já tem uma eficiência de 7 mil litros por hectare, só utilizamos dele um terço. Portanto, temos muito que utilizar, e os Estados Unidos investem na busca da hidrólise celulósica alguma coisa em torno de 40%. Bilhões de dólares. E nos Estados Unidos, diferentemente do Brasil, uh, os pesquisadores não são 80%, 85% do governo. É quase 50%, 50%, ou se não mais, da, do setor privado do que do governo. Portanto, o que nós temos que fazer é uma associação urgente com os pesquisadores americanos, governo e privados para que possamos nós também avançar na, no, na, no setor de que já somos líderes, mas que nos transformaremos em líderes de alguma coisa medieval se não soubermos acompanhar o progresso. Então, na primeira geração de etanol, em que somos hoje líderes, repito, ainda assim precisamos do investimento ou do avanço tecnológico que os Estados Unidos deverão alcançar em função do montante altíssimo de recursos que eles investem, para não falar das segunda e terceira gerações de, de, de biocombustíveis. Portanto, na dimensão bilateral, o memorando de entendimento com os Estados Unidos para o Brasil é estratégico. Para o Brasil é estratégico. O que precisaríamos de recurso para incentivar a pesquisa e o desenvolvimento na área de etanol dificilmente poderia vir apenas do setor. Governamental brasileiro, apenas do setor privado brasileiro. Precisamos de parcerias importantes para o desenvolvimento dessas tecnologias. Mas as dimensões são mais amplas bem mais amplas. Uh, envolvendo terceiros países, temos, por exemplo, a perspectiva de aumentar a eficiência energética em terceiros países, com o que o Brasil e os Estados Unidos já conseguiram individualmente. Por exemplo, na área de construção civil. O projeto do Brasil de um milhão de casas pressupõe o uso de energia solar, porque é mais barato. O desenvolvimento dessa energia solar pode ser privilegiado com trabalhos que Brasil e Estados Unidos já tenham podido desenvolver e aplicar, no caso do Brasil, e aplicar, no caso de países em desenvolvimento que estejam com os mesmos projetos. Mesma coisa em transporte público. Nós temos uh, o ligeirinho, que é um exemplo para todo mundo, em Curitiba, que hoje já contamina o Brasil e vários países do mundo. Temos a perspectiva de ônibus uh, movidos a etanol. Por que não trabalharmos juntos para aumentarmos a eficiência energética nova em outros países? Fala-se muito em eficiência energética transformar edifícios. Que funcionam com energia tradicional e numa energia menos custosa do ponto de vista de emissão de CO2. Mas por que não se fala de avanços tecnológicos para o futuro, novos avanços tecnológicos? Poderíamos avançar muito nisso com a parceria com os Estados Unidos, no Brasil e em terceiros países. E falando de terceiros países, vem, a meu ver, a dimensão mais importante do memorando de entendimento que é a triangulação Brasil Estados Unidos e países da América Central e Caribe inicialmente uh, nós escolhemos quatro países uh, Honduras República Dominicana Haiti e uh, São São Kitts e Neves. São Cristóvão e Neves uh, o projeto é o seguinte uma empresa de consultoria faz um estudo agroecológico e verifica que plantações podem ser uh, desenvolvidas para gerar ou biodiesel ou etanol, uh, em que condições, em que locais. Uh, esses estudos são levados ao governo e o governo toma a decisão de apresentar isso aos bancos regionais de desenvolvimento, às empresas uh, internacionais e realiza o projeto que está sendo sugerido. A Fundação Getúlio Vargas participou dos dois primeiros estudos que a APEX financiou, que foram na República Dominicana e em, uh, no Haiti. Hoje, um funcionário da Fundação está no Haiti justamente falando deste projeto em detalhes. Uh, foi tão bem sucedida essa primeira linha da cooperação que já partimos para uma segunda. Relação de países, que inclui El Salvador, Guatemala, Jamaica e, por primeira vez, dois países da África, Senegal e Guiné-Bissau. É, nós estamos falando, potencialmente, de nove, nove países novos produtores de biocombustíveis. Uh, com relação a El Salvador, aliás não é El Salvador, El Salvador está na primeira linha, é Honduras na segunda. Né? Com relação a Honduras e Guatemala, o BID, já o BID já autorizou que a Fundação se encargue desse estudo de viabilidade. Com relação à Jamaica, o interesse dos Estados Unidos pela Jamaica é muito grande, é provável que os próprios Estados Unidos aloquem recursos ao BID para que o BID também, e eu só tenho cinco minutos, para que o BID também financie essa terceira, esse terceiro país. Com relação ao Senegal, o Itamaraty.